segundo dia do OKR. A galera tá aí comendo, cezinha, galera toda aí falando campeonatinho de Bomberman. Quem lembra disso? Pegar a P fingindo trabalho ali. E a Mari só no joguinho aqui também. Quem quer jogar aqui? O de cozinha e as mulheres só dançam, finge que ajuda. É, mulher da Carol. É. O que você tem a dizer sobre isso, Di?